Fala galera, BR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje um vídeo super rápido aqui para vocês, um vídeo para mostrar para vocês o drible mais eficiente desse PES 2020. Um drible que eu faço muito em live e chega sempre bastante pessoas. BR, como é que você faz esse drible? Eu não sei fazer. Eu mostrei esse drible no nosso tutorial de dribles completo, galera. Mas só que no nosso tutorial de dribles completo tem muito drible lá e algumas pessoas não conseguem achar como é que faz esse drible, galera. É um drible super fácil, um drible que não é difícil de se fazer. Quem prestou atenção já viu como é que é aí no controle. Uma coisa que eu tenho que mostrar aqui pra vocês, né? Pra vocês poderem não ficar dúvida nenhuma. Pra não ficar dúvida nenhuma aí pra vocês. E uma coisa que eu tenho que explicar, eu sempre gosto de explicar, eu jogo pela seta, pelo direcional, como vocês estão vendo aí. Se você joga pelo L3, se você controla o seu jogador por aqui, você vai substituir tudo que eu faço por aqui, você vai fazer por aqui, beleza? Não vou ficar explicando toda hora, eu jogo pela seta, então tudo que você vê eu fazendo aqui, você vai fazer... Peraí, acho que ficou na frente do... Ah não, tá ali, não ficou na frente não. Tudo que você veio fazendo pela seta, você vai fazer pelo L3. Esse controlezinho que tá aqui embaixo aqui, ó, tá mostrando tudo que eu tô fazendo, ó. Todos os botões que eu tô apertando, ó, ele tá apertando aí também pra poder mostrar pra vocês. Então, galera, esse drible é super fácil. Quem faz esse drible são jogadores habilidosos. Neymar, Vinícius Júnior, se eu não me engano, o Hazard faz também, ó. Todos os jogadores fazem, mas pra fazer com essa rapidez, só jogador habilidoso e que tem um drible muito rápido, ó. Vou fazer com o Thiago Mendes, ó. Olha lá como é que o drible fica diferente, tá vendo? Fica mais lento. Então, o jogador tem que ter rapidez e tem que ter habilidade, tá? O Neymar é o que faz com mais eficiência. Sempre depende do lado que você tá driblando, ó. Eu tô driblando pra esse lado de cá, ó, como é que eu tô fazendo, ó. Tá vendo? Segurando pra baixo no R3 e tô ali pra frente na seta. Ó, pra baixo no R3, ó, mudei de lado. Agora se eu quiser fazer pra cima, ó, segura pra cima no R3, ó. Vendo? Ó. Agora eu tô aqui. Aí você faz assim, ó. Ó. Ó, tá vendo? Nenhum bicho de sete cabeças, galera. Pra mim, é o drible mais eficiente, ó. Olha aí no controle como é que eu tô fazendo. O lado que eu quero cortar, eu aponto no R3. E... na seta ou no L3, depende por onde você joga, você só vai apontar pra frente do seu jogador, ó. O Neymar tá pra frente aqui, ó. Ó. Aí, minha frente do Neymar é aqui o meu lado direito na seta. Então eu só vou ficar apertando na frente, na seta. E no R3, no analógico direito, eu vou segurar pra baixo, se eu quero que ele faça o corte pra baixo. Ou pra cima, se eu quero que ele faça pra cima. Ó. Ó, tô segurando, ó, e só apertando, ó. Ó, agora eu quero pra cima. Ó, agora aqui. Como eu mudo a direção dele, mudo o drible. Ó, pra frente. Agora o pra frente do Neymar é o meu pra cima. Entenderam? Ó, pra cima. Ó. Olha lá. Ó. Ó. Agora pro outro lado. Ó. Volta. Agora o pra frente do Neymar é o meu pra baixo. Aí, ó. Ó. Vendo, ó? É um drible muito eficiente. Eu vou deixar passar aí uns golaços que eu fiz, graças... Toda live eu faço alguns gols por causa desse drible, tá vendo, ó? Até pra tu driblar goleiro mesmo, é muito bom, cara. Goleiro, jogador, toda live nossa, cara. Na grande maioria eu faço gols assim, graças a esse drible. Desculpa. Pra mim, esse drible é o mais eficiente do PES. Eu vou tentar colocar aí pra vocês aí os golaços que eu fiz nas lives aí. Beleza, galera? Então, qualquer dúvida, só deixar aí nos comentários aí embaixo. Ou então nos chamar no nosso WhatsApp. Nosso WhatsApp tá na descrição desse vídeo. Nos siga aí nas nossas redes sociais. Twitter, Facebook e Instagram. Link dos três também na descrição desse vídeo. Se não for inscrito do canal, caiu aqui de paraquedas, galera. Se inscreva aí, ative o sininho. Tamo aí rumo a 70 mil. Vamos ver se a gente consegue chegar aí a 70 mil inscritos. Até o final desse ano, se vocês puderem colaborar aí, ajuda muito, beleza, galera? Então, espero que tenham gostado, um abração e tchau, tchau, galera. Fui! Vai lá agora, né, ver os golaços que nós fizemos na nossa live. Vou deixar aí com vocês, beleza? Vai lá!